fogueira, só usando a palminha da mão. Você quer aprender? Então vamos lá. Para isso, você só vai precisar de tinta guache, uma folha sulfite e palitinhos de madeira que eu mandei no kitzinho para vocês, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer juntinho com a Pro, vai ficar linda a nossa fogueira de festa junina. Então vamos lá, turminha? Para fazer a nossa fogueirinha, nós vamos começar passando tinta guache na palminha da mão. Eu usei vermelho, laranja e amarelo, mas você pode usar somente vermelho ou somente vermelho e amarelo, tá bom? Não tem problema. Para espalhar a tinta na mãozinha, você pode utilizar um pincel, assim como eu, ou então seu próprio dedinho. Se você tiver dificuldade, peça ajuda para um adulto da sua família. Após passar a tinta em toda a palma da mão, chegou a hora de carimbar na folha de papel. Carimbe com muito cuidado, apertando os dedinhos e a palma. Caso fique faltando algum espaço, você pode preencher utilizando o pincel ou o dedinho. Fogo pronto, agora chegou a hora de fazer a madeira da nossa fogueira. Para isso, você vai utilizar os palitos. Você pode cortá-los ao meio utilizando uma tesoura ou quebrar com a mãozinha mesmo. Passe cola nos pedacinhos de palito de madeira e vá colando na base da fogueira da maneira que você achar mais legal. Ao terminar de colar, peça ajuda de um adulto para escrever o seu nome na folha. E se você quiser, você pode fazer umas bandeirinhas aqui em cima e colorir com tinta guache, ou com canetinhas, ou com giz de cera. Assim, a sua fogueirinha vai ficar com uma cara bem característica de festa junina. Essa foi a nossa atividade de hoje, turminha. Espero que vocês tenham gostado. Façam aí com a família. Beijinhos, tchau!